aplausos da bancada. Fernando. Livre a favor do Futebol Clube do Porto. Para Bellucci. Fernando. Bem, Fernando. Sobre Kardec. Estava mais longe e o passe foi para aí. Atenção a esta corrida de Di Maria, mas já foi ultrapassado por uma excelente ação de Fernando. Outra vez, ora aí está Fernando, é a defesa de Fernando sobre o Diácer, vira para Álvaro Pereira. Agora para Lucho. Mas a vida se vai, é preciso samba, fazer samba, viver e namorar. A batucada surgiu, nem o branco ficou. A batucada surgiu, nem o branco ficou. A batucada surgiu, nem o branco ficou. Está Carlos Martins, bola com muita força. Seria para o segundo poste, apareceu o Fernando a colocar a bola para fora, lançamento para o Benfica. Recupera o Benfica, Aymar,
Lá vai Pablo Aimar, agora ali no meio. Bom roubo de bola do jogador do Futebol Clube do Porto, sem falta, foi Fernando. Your name, a better yet, stand there, just do that.